Que é coisa rara, né? O danado, coisa rara. É. É, ué, coisa. Senhor Marcos trabalhando é coisa rara, rapaz. Que. Tá filmando? Então, rapaz, tô tentando filmar aqui, viu? Se eu pôs perfume pra sair na filmagem Ah, aí. pus perfume Foi? pra sair. Tá Só no não capricho, sai, então. né? Senão. Então tá certo. Vai ser só a churrasqueira ou vai encher a churrasqueira depois? Não, vamos encher essa Vai encher? churrasqueira depois. Oh, Vamos e ela não vai ficar poupar. cheia, não, né? Não, vai ficar cheia de carvão.